Rio de Janeiro, 16 de agosto de 2019. Estamos na luta com um recebimento do terceiro rateio que nos é devido pela extinção da nossa empresa, a Varig. A luta é contínua, os funcionários não param, muitos já faleceram, muitos já adoeceram, mas estamos aqui, ó, na luta, unido por um só ideal, receber o que nos é devido. Trabalhei como comissária de bordo na Varig por 20 anos, né, e espero receber o que me é devido por esse tempo de trabalho. Estamos aqui para fazer barulho, para nos fazer lembrados, porque nós queremos o nosso dinheiro. Trabalhei 21 anos e meio na Varig, saí na função de piloto. Trabalhei 20 anos na Varig, depois da falência eu consegui me aposentar pelo INSS num teto mínimo, porque eu tinha 31 anos de carteira assinada, porém eu não recebo nada mais do que esse teto mínimo. Eu tenho direitos trabalhistas que chega a quase 1 milhão, aeros e o previdenciário, e eu não recebo nada. 25 anos e quando eu parei eu cheguei a ser supervisora de cabine. Sou funcionário Varig. Trabalhei na Varig de 1976 a 2001, como mecânico de avião e manutenção de aeronaves. E tenho que dizer que nesse tempo todo contribuímos para o Aeros durante mais de 20 anos e não recebemos o nosso fundo de reserva, que está preso na massa falida e eles não querem nos indenizar. Nós estamos sendo enganados desde 2006. Então é um descaso total. Eu trabalhei na Varig por 22 anos. Também espero receber meus direitos desse tempo todo. Estamos há 13 anos nessa luta. Nessa luta para conseguir o que é de direito. Eu fui comissária da Varig por 21 anos. E, como todos os colegas, nós saímos sem receber um tostão, né? Nossas rescisões trabalhistas, precisamos receber. 13 anos de atraso do nosso dinheiro, nosso rateio, nosso aeros, porque a gente tem direito a isso. Sou o ex-comissário Varig. Então nós estamos aqui nessa manifestação fazendo um barulho para tentar chamar a atenção das pessoas mais uma vez para a nossa causa. O apelo que a gente faz aqui, esse pessoal todo que está aqui agora, é isso, a gente só precisava receber nossos direitos. A gente não quer mais nada além disso. Comissário Luiz Mota, nós estamos aqui mais uma vez aqui na Praça dos Peticionários. O que eu tenho para dizer hoje para vocês é, dia 2 de agosto passado, nós completamos 13 anos dessa angústia toda que nós estamos vivendo, tanto correndo atrás dos nossos direitos trabalhistas, assim como os nossos direitos previdenciários. Temos o Aeros, que nós colocamos lá todos os meses do nosso salário, uma quantia de em torno de 8%. Para ter uma previdência privada, e foi nos tirado esse direito, foi roubado esse dinheiro. Então nós precisamos reaver esses direitos aí. Foram 29 anos de empresa e estava no cargo de chefe de equipe da Internacional, quando fechou a Varig. Que já temos mais de 10 anos pedindo a mesma coisa. Foram tirados de nós todos os nossos direitos. Todos os nossos direitos. A justiça brasileira, ela em nada nos ajudou até agora. Nós estamos aqui nessa corrida que vai ser eterna. Nós não vamos desistir. Isso com certeza é um direito nosso. E estamos aí. Já são 13 anos que estamos sem receber nossas rescisões trabalhistas e previdenciárias e estamos passando por dificuldades. Foi uma grande perda, não só para a gente, como para o Brasil, porque a Varig era a bandeira brasileira lá fora do nosso país. Foi uma grande perda. Mas a gente está aí na luta. O que de positivo nós temos aqui no Rio de Janeiro é que o corregedor, o desembargador Bernardo Moraes Neto, ele iniciou uma investigação devido a tantas denúncias que chegaram aqui no TJRJ referente às varas empresariais. Ele já declarou que a juíza Daniela Barbosa fique responsável pela primeira vara empresarial, aonde está o nosso processo Varig. Estamos aí com uma empresa que é a Flex, fazendo pagamentos a funcionários, torrando, gastando dinheiro que seria para pagar os ex-funcionários da Varig, essa empresa sendo mantida numa situação de falência desde 2010 e
o processo de recuperação judicial que foi feito através do governo Lula não serviu para nada. Então a gente não vai desistir, a gente vai continuar e é para isso que a gente está aqui. Eu conclamo a galera que não pôde vir, que possa vir, porque a gente vai continuar gritando os nossos direitos. Esperamos que com essa nossa reunião viemos obter os nossos direitos. Estão fazendo um caminho muito forte, eles precisam ter esse silêncio nesse momento, mas eles acreditam, eles já averiguaram muitas coisas que são pelo menos descabíveis a todo esse processo. Estamos aqui na luta sempre para receber isso tudo. E eu espero que o próximo esse governo que está aí seja o nosso apoiador, que eles nos ajudem a concretizar esse sonho nosso de receber nosso dinheiro. Por isso, aqui estamos mais uma vez e pedimos a todos que estiverem ouvindo que nos apoie. A hashtag Aeros Acordo Já, por favor, se possível, passe à vontade. Então já se passaram 13 anos, nós viemos pedir para que vocês compartilhem, que vocês falem para as pessoas, expliquem que nós não estamos devendo ao governo brasileiro. Quem está nos devendo é a empresa que comprou a Varig, quem está nos devendo é a Varig, quem está nos devendo é o administrador, a falência da Varig, que tem os bens que foram leiloados, foram vendidos e já tem dinheiro e podem nos pagar e não nos pagam. Porque isso é roubo, isso é roubo. Se Deus quiser, nós iremos vencer. Este é o propósito. Compartilhem, manda esse vídeo aí para todo mundo aí, para eles saberem o que está acontecendo. Obrigado. Vem com a gente. Só os nossos direitos. Obrigada. Nós vamos ter resultado. Gente, junto, nós vamos ter resultado. Obrigado pela força.